Fala, meus amigos do canal, como é que vocês estão? Tudo bem com vocês? Há quanto tempo, né? Hoje vamos lá na MGC479. Vamos lá ver como tá lá a estrada lá e tal, porque a obra tá parada, né? A obra tá parada, infelizmente a obra parou. E não tem previsão de retorno, não. Então a gente vai lá ver como é que ficou, né? O que que deu lá, o que que resultou lá e tal. Vai ser um vídeo curto, porque eu não vou alongar muito, porque não ficar lá fazendo o que, né? Só vou registrar lá o que que tá dando lá. Deixa eu passar menos aqui, né? Que aqui é 40, sem radar. Estamos aqui no anel rodoviário, né? De Januária. Isto. Então, se você gostar do vídeo, se inscreva no canal, deixe seu like aí, compartilha o vídeo. O pessoal de fora aí, né, que mora fora, quer saber como é que tá as obras lá. Infelizmente, né, mais uma vez eu falando, as obras estão paradas, né, e não tem previsão de retorno. E a mais que esse ano é ano político, ninguém sabe o que vai acontecer, né. E também me siga lá no Instagram, o arroba canal David Bus, e seja membro do canal, tá bom? Seja membro, você ajuda o canal aí a tá fazendo as viagens. Estamos aqui se aproximando do trevo do Brejo do Amparo, né? O pessoal conhece aí, trevo do Brejo do Amparo. Eu vou dar um corte no vídeo aí, pra... aí já volto. Volto agora lá na entrada da MGC479, tá bom? Isso, agora estamos chegando aqui no trevo aqui, ó, da MGC479, Chapada Gaúcha. Aí estamos aqui na MGC479. Asfalto novinho, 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 né? Bonito. Aí vou dar uma acelerada no vídeo aí, viu, pessoal? Pra não ficar muito longo, tá bom? Vou colocar uma musiquinha de fundo aí pra vocês, viu? Realmente a obra tá parada mesmo. Eu acho que aqui ficava. Era aqui, ó. Tem que ficar as carretas de pinche. Aí, ó. Não tem mais nada aí, ó. Não tem mais nada. A gente tá chegando aqui próximo à cerâmica JJ Teles. Também tomou de conta também da pista também, que é a cerâmica JJ Teles. É triste, né, velho? Porque a gente esperava, né, que a obra ia continuar e tal, e acaba que para, aí a gente tem expectativa de volta e ninguém sabe, né? O que que vai acontecer, né? Ninguém sabe. Eu vou dar uma acelerada no vídeo aí até o final ali, tá bom? Parte final do asfalto, né? Tem marcações aqui na via aqui, ó. E
parece que é recente essas marcações. Agora vamos passar aqui aquela parte lá, né? Ali é um tipo uma comunidade chamada Tabua, tá? E pra você ver aqui já é cascalho, né? A gente vai passar essa parte de cascalho aqui e retornar pro asfalto de novo, tá bom? Estamos de volta. Aqui eles pularam essa parte da comunidade, né? Aí ó, o asfalto já recomeça de novo. Aí vamos até o final dele, né? Para mostrar onde é que eles pararam, né? Rapaz, que cascalho ruim. Agora sim, de volta ao asfalto. Aqui, morro bonito, né, velho? Vou dar uma avançada no vídeo de novo. Vou deixar esses vídeos aqui. Vou dar uma avançada no vídeo aí de novo, tá bom? Até aqui, aí eles deram mais uma prolongada. E parece que só vai até ali só. O asfalto até aqui só. Parece que não tem nada de máquinas, né? Como eu disse no começo do vídeo, as obras estão paralisadas, né? É uma pena, né, velho? Porque a gente, por tanto tempo, né, a gente espera por melhorias aqui na região, né? E acaba que isso é assim, a pior coisa, né? É começar a coisa e não terminar, né? Pode ser que volte, pode ser que não volte, né? Tem essas marcações aqui, ó, no asfalto, eu não sei porque que é. E parece que é pouco tempo que fizeram essas marcações, né? Porque a tinta tá nova. Porque você vê, se fosse nessa época aqui, ó, como é que tá a tinta aqui da linha, né? Da via. E aqui encerra o asfalto da MGC 479. Eu vou ver se eu consigo fazer a localização aqui, até onde o asfalto veio, viu? Para colocar aí no vídeo aí.
tá bom? Mas é isso, né, velho? A gente torce, né, que as obras voltem, né, um dia, né, que elas voltem. A gente torce demais porque a gente precisa, né? É um importante, isso aqui é uma importante ligação entre aqui o norte, né, de Minas, ao centro-oeste, né? No caso, Brasília, a região de Goiás. É uma ligação importante, né? E a gente torce que retorne, né? A gente torce que retorne, né? Pra tá melhorando a região, né? No caso de rotas, né? Solzinho tá forte aqui, viu? Isso não é novidade nenhuma. Então é isso, pessoal. O vídeo é esse. Espero que vocês gostem desse vídeo, né? Se gostar, se inscreva no canal mais uma vez. Peço desculpas aí por não estar postando vídeo mais com mais frequência aqui no canal, pois a minha rotina, velho, tá muito corrida. Eu tô estudando, entendeu? Tô terminando um curso que eu tô no curso superior. E tô trabalhando também, né? E tá muito corrido pra mim, tá bom? Então, pra dedicar aqui ao YouTube tá um pouco complicado. Mas, na medida do possível, vou soltando os vídeos aí aos poucos pra vocês, tá bom? Então, mais uma vez, espero que vocês gostem desse vídeo. Se inscrevam no canal, se não for inscrito, viu? Ative as notificações e seja membro do canal, né? Tá lá, seja membro. Você ajuda o canal demais a voltar com os vídeos aí, as viagens, tá beleza? E é isso aí. Me siga também lá no Instagram, tá bom? E tamo junto. Um forte abraço a vocês.